Adiantar-se rapidamente, por favor. Jogadores prontos. Tem o saque no início do segundo set, o português Gastão Elias. Está na parte de baixo do vídeo aí, sacando Elias. Obrigada, jogadores prontos, por favor. Match erro não forçado, o Thiago Alves, 15-0. Trinta a zero. É isso do Gastão Elias, 40-0. Forçou bem a devolução, Thiago Alves jogou para fora, o Gastão Elias, 40-15. Chegou bem. Game, Elias. O Elias chegou bem, empurrou na primeiro paralela. Game, Thiago ainda set. Escolheu o voleio certo, que era o curtinho, mas o português estava espertíssimo. Tem 1-0, Gastão Elias no segundo set. Você tem repetição aí, chegando bem na bola. Vamos agora para o segundo game do segundo set. Vai sacar o Thiago Alves. Obrigada. Trinta a zero. Comete o erro ali o Gastão Elias, 30-0. Firme, Thiago Alves. 40-0.
40-0. Game Alves. Game Thiago Alves. 1-1, segundo set. Campeonato Português, hoje tem o Benfica do brasileiro Luizão e do argentino Saviola em campo, em União de Leiria e Benfica. 4h15 da tarde ao vivo no Sport TV 2. Excelente a passada do Thiago Alves com a esquerda na paralela. 0-15. A repetição para você, ó. Outro ângulo, movimentação do Thiago, a terminação ali depois do golpe. Categoria do Thiago Alves junto à rede para matar o ponto. 0-30. 0-30. Jogou para fora o Thiago Alves, 15-30. Erro do Gastão Elias, 15-40. Tem duas chances de quebra o Thiago Alves. Isso é cansaço de cabeça. O cara já vai para a paralela na segunda bola, é porque está cansado de cabeça. Ele teve que mudar a direção. Ela vinha cruzada, ele quis ir para a paralela muito cedo. Que bola que ele fez, hein? 30-40. Que bola, ele se esticou todo. Olha só, olho fixo na bola. Salvando mais uma vez o break point, 40 iguais.
Vantagem Elias. Vantagem Elias.